Ora, boas pessoal, estamos aqui para mais um Games with Gold, aqui na Xbox 360. Desta vez temos aqui um jogo da Ubisoft, como podem ver aqui, a distribuidora. Este jogo é um jogo gratuito a partir do dia 16 deste mês de dezembro. Um jogo chamado Shoot Many Robots. É um jogo meio abonecado, mas muito interessante. Vou-vos poder mostrar talvez aqui um pouco do gameplay do jogo. Vamos então aqui seguir. Cá está. Dá para jogar online também. Vamos lá ver se conseguimos arranjar aqui um jogatanazinho aqui online. Ora, muito pessoal online, mas nenhum que jogue isto, provavelmente. Ora, My Crew. Não, isto provavelmente teria de ter que estar a convidar pessoal. Cá está. Está à procura de mais pessoal que joga isto. Vamos lá ver se encontramos aqui alguém. Penso que será um pouco difícil, visto que o jogo apenas saiu hoje, de modo gratuito. Já que eu tenho mais dois. Ui, estamos aqui na loucura. Eu sou este cowboyzito. Ui! Sou este cowboyzito aqui amarelo. Oh. Não sei o que é que está a passar. Bem. Todos esperamos contra os outros, não sei o que é que se passa. Mas vamos seguir para bingo. Só ainda não percebeu que isto é modo cooperativo. Ora, cá estamos nós. Eu sou o amarelo. Ui, está aqui uns robôs aqui atrás. Oh, vá pessoal. Ixi! Aguentem-se pessoal, aguentem-se. Boa. Ixi. Ainda estou vivo, é o que interessa. Uou, level up fez aquele. Ai! Estou aqui a andar para trás. Uou! Ima! Pessoal, destruam daí que eu destruo daqui. Uou! Um canário! Olha, aqueles já vão um pontapé. Uou! Boa da robôs, eu estou sempre na frente da batalha, sempre a afiambrar. Que é isto, alta, toma! Sempre para o soco, ixi. Isto não pode ser assim, tenho que começar a disparar mesmo. Senão não vale nenhum. Já são grandes, mano. Ui, é onde tive mais energia. O poder 1 já foi. Vou esperar aqui para cima até já. Graças. Não, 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 não. Ai não, chaval. Já fomos todos. Ah, os robôs ganharam. Bem jogado, bem jogado. Vá. O nosso objetivo é sobreviver. Uou, já foi. Pimba, pimba. Lá para baixo. Quietinho. Vem daqui mais. Vou filmar neste gajo. Pimba, pimba. Pimba. Toma.
tentar ajudar aqui os meus compatriotas. Compatriotas, estou gago, xissa. O que interessa é que eles venham e eu esteja aqui tipo bem refundido, que é para conseguirmos sobreviver. Oi, o que temos aqui? Ora, apanhem qualquer coisa, sim senhor. Ah, já não posso voltar para trás. Fica aqui. Ui, ia-me acertando, chaval. Chaval, que é isso? Bem, estou te esperando nos gajos. Ixi, vem tudo quanto é lado. Toma a fibra para eles, espinho lá para baixo. Olha um rocket. Levantei, vou. Pumba, pumba. Ixi. Ixi. Um canário. Sai, sai daqui, chaval. Sai, olha, olha. Ai, o que é um canário. Bem, agora estamos a sobreviver. Dá-me a impressão que estou-lhe a dar. Ai. Level up! Como o povo gosta! Bem, tá. Onde é que está aqui os meus compatriotas? Está tudo vivo ainda? Sei que é preciso. Ah, não apanhei! Jesus! Jesus Christ! Sucesso! Umba! Caixa para mim! Bonus Wave. Estamos a jogar bem. Já preparar aqui, olha, e vem eles. Ui, ui. Ixi, não levo de um, levo do outro. Isto não acerta. Já foi. Deixa-me ver se acerta ali no de cima. Está mais ou menos. Não, já de cima já foi. Já de esperar para baixo para agora os lugares lá em baixo. Já foi. Isto não pode ser assim, velhote. Ui, vamos tentar ajudá-lo. Ui, acho que consegui. Então, man. Ah, Jesus, não consegui. Apanha qualquer coisa. Left button. Anda. Oi. Não. Eu tenho de sobreviver, chaval. Não. Não, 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 não. Não. Vá lá, tu consegues. Ah, ok. Ao menos conseguimos uma vitória. Está-se bem. Quem foi o melhor? Ah, foi ali. O Azulinho. Não está mal, fiquei em terceiro. Não está nada mal. Com os mesmos pontos do outro terceiro. Mas também fui o último a sobreviver. Quem ganhou mais moedas? Foi o Azulinho. Eu fui ganhar menos, não há problema. Soldier Backpack. Ganhei algumas coisitas. Muito interessante. Vamos ver se agora consigo mudar de arma. Ora, está equipado, rocket, tá, vamos ver aqui a store. Ui, já posso comprar coisas bacanas. O que é que eu tenho? 600 e tal, vou comprar isto. Já, parece-me bem. Aqui não há nada para desbloquear, não. Nada, nada. Agora sim. Já, agora tenho todos metralha. Então, como é que se muda de arma? Este desliza, ok. Dispara. Ah, este mete a granada. Coisa. Ok. Vamos então para a corrida, não, pessoal? Ixi, com um cão. Ah, mas tu gastas mal, mas espera lá, não pode ser assim. Tenho que recarregar esta porcaria. Oh,
Estamos então a seguir para a segunda fase deste jogo. Muito interessante. Esse é um jogo engraçado. Uou, já aí vem. Ui, vinha com uns quantos aqui agora. São grandinhos. E vêm eles. Por trás e pela frente, vou ficar nos trás. Vocês fiquem lá todos à frente. Exato. Ora. Aqui estava ali em cima. Ui. Já vais aqui, chavais. E não venham não. Olha aqui, olha aqui. Mais que as mães, velhotes. Aí eu sozinha dá conta do recado. Só mesmo tá bom, olha para isto, olha para isto. Ei, não, velhote. Que é isto que eu estou para aqui apanhar? Ainda estou a filmar todos sozinho, é pisco, corre bué, caranças. Hihi. Venham eles, eu vou. Oh, pimba. Pimba aos gajos, não quer saber. Eu vou sozinho. Ixi, já vou morrer assim, não me digas. Aqui o robô grande. Muita energia. Uou. Pumba. Pumba nos gajos. Ai. Já foste. Conseguimos ser para sozinho. Brutal. Ah, que é isso? Que são maior, hein? Já houve aqui um gajo que morreu nos 10 de alto. Vamos ver se o gajo consegue sobreviver. Não. Está vivo? Está. Então. Está nada? Agora sim. Vai, safámos-te a vida, chaval. Ui, agora sou eu. Ui, temos de ter calma. Vai, já foste outra vez. Vai lá que eu ajudo-te. Está vivo. Foi. Pimba. Ai, chaval, o gajo está-me a se queimar, boé. Ui, de energia. Consegui, não? Não, consegui. Daqui consigo sair no gajo. Tranquilo daqui. Tomba, tomba, tomba. Ixi, chaval, está tudo morto já. Levanta-te, levanta-te, velhote. Ah, bomba para cima deles. Oh, já estou quase também. Aqui em cima está-se bem. Ah, não, velhote, não. Pimba, pimba, pimba. Ah, já fui também. Foi uma boa tentativa. Vamos então continuar. Ok, tranquilo. Vamos com muita calma. Exato, está tudo morto, olha. Garrafinha, corrida. E agora vou dar o pulinho para ali, para variar. Já filmei este gajo assim, olha. Ui, já me acertou este. Foi, foi, foi. Chaval, toma. Ah, toma, se está com os rockets. Oi, como é que estás? Já fostes. Quer alguma coisa? Ah, sim, senhor. Há coisinhas boas para mim. Vê se eles não acertam com nenhum. Ai, caraças. Tem calma, velhote. Tem calma. Oi, desculpem aí. Oiram. Ué, aqui mais uns quantos. Mais outro. Falhei. Está aqui ainda vivo? Não, por muito tempo. Está feito. Seguir o nosso caminho.
Eu vou por cima, que não sou estúpido. Oi. Ah! Aqui lá para baixo. Com a energia. Oh. Caraças, são mais que as mães. Vou te esperar assim para o céu, pode ser que sobreviva assim, olha. Ao menos vão vendo ai, umas coranhadas. Ainda vou morrendo assim, já. Ai, estou a fimbrá-los a todos. Já fostes? Não? Já fostes. Sou o único que estou vivo. Olha, está aqui um, já estava com eles, olha. Saltei. Saltei. Já foi. Então. Não posso apanhar isto? Por que não posso apanhar isto? Ah! Usei o álcool onde devia. Bem, eles estão aqui mortos. Oi. Fostes. Tentar socorrer aqui um, já está. O segundo, super o último, tá. Ainda deu para safar os gajos todos, pá. Esse é um espetáculo de player a pista. Afirmo os gajos, ainda safo os meus colegas. Bora. Vamos saltar assim para este lado. E tira o Rocket, parece-me bem o Rocket. Pronto. Pronto, já foram. Vou apanhar aqui isto. Ok, foi. Está tudo safo. Graças a mim conseguimos passar mais um bocado da fase. Oi. Ora. Uou, calma, calma pessoal. Estou mesmo prestes a morrer já. Vou manter-me aqui assim. Vou esperar para os gajos. Parece-me bem. Tenho aqui umas porcas. Ora. Já não tenho mais vida. Já estou mesmo no... nas últimas. Uou. Não venhas para cima de mim. Tenho calma, não venhas para cima de mim. Uou. Vais ou não vais? Fónix, eles não vão, man! Olha, um já foi. Level up! Ui! Será que este já vai ou não? Isto deve estar a ser falos. Isto vem aqui atrás de nós, man! Põe-te a pau! Quase, eu não consigo fugir mais para este lado, man! Bem, vou descer, que se flix-se, para não dizer outra coisa. Não, já vem para cima de mim, caraças! Ok. Vais ou não vais? Foi. Ok, desta vez eles safaram-me. Temos de ir para onde? Para a esquerda? Não? Para a direita? Isso. Olha, aqui mais nestes gajos, parece-me bem. Esperar para cima enquanto se anda. Assim que se faz bem. Olha, puma, já foste. E está ali um grandalhão. Uou. E já veio por trás. Ai, também mesmo nos porcos. Eu não tenho balas. Fui com os porcos, a ver se alguém me salva. Pois é, agora ninguém me salva, né? Salva-me, chaval. Deixa-te salvar, man. Deixa de ser porco. Também te salvei, chaval. Salva-me. Este gajo é mesmo cromo. Não tem sentido nenhum de jogar em cooperativo.
Vai morrer e não vai salvar ninguém. Ah, pronto. Agora este tem que salve, não? Salva-me. Boa. Obrigadão. Bonito. Está tudo a sobreviver, isso que é preciso. Aí já se poucos morre. Foi. É disso que a gente morrer. Ui, está aqui outro já. Deixa eu ouvir. Cabrão. Deve ser um soco na boca que vais morrer. Estou mesmo quase morto. Oi. Deixa-me desviar daqui, que senão... Olha, vem-me mais por cima e por trás. Olhem por trás, pessoal. Esse. Está limpinho. Estamos a seguir bem. E ali. Não, calma que eu estou a destruir. Tá. Levanta-te. Tu levanta-te. Se não sou eu, pá. Estava tudo morto. Já foi. Não havia mais. Estou a fembrá-los. Já me apanhaste aquilo que eu queria, né? Olha, já estou ali o boss. Então. Está tudo vivo? Sei que é preciso. Vou tentar ajudar. Vou matar o gajo de cima. Oi. Foram. Está aí. Aqui o gajo lá em cima. Ah, não dá para esperar lá para cima. Dá, dá, dá para ti. Ixi, olha lá o outro sozinho. Na parte de cima, foi mais grande. Fatal. Já corro para graças. Pimba! Pimba, é soco. Tá, soco para cima. Ah, tá. Checkpoint! Go, go! Olha, eu vou fazer como fizer um bocadinho. É mesmo assim. É disparar assim para cima deles. Oi! Os cabrões. Um dos mais. Phoenix! Sempre a afirmar os gajos, caras, estou quase morto. Viva! Viva! Está feito! Espetáculo! Olha, cá em baixo está pessoal morto. Vamos ver se os ajudamos primeiro. Olha, já nem vai dar pessoal por cima. Ora, foi. Vamos ajudar os gajos mortos. Levanta-te. Tu, levanta-te. Levanta-te, man. Bora. Fazer umas paredes e tudo. Bora. Bomba. Jesus. Quase que morro. Bora. Está tudo controlado. Oi, eles vêm cá de cima. Bem, estou a fembrá-los aqui. Ganhar estas porcas todas. Parece-me bem. Vamos... Ui! Já temos um boss. E agora não tenho rockets. Tenho, tenho. Ih, calma, calma. Mandem rockets, caraças. Já não tenho rockets. Agora é só tudo a tiro.
ser assim como eu estou a fazer, man. Sempre a fembalos. É isso como o vovô gosta. Há meio já. Já falta bué de pouco. Mais de meio já. Esperem nos Rockets, gastem nesse lixo. Oi? Está com o Mico Sport já? Tem um sapão aí em cima, pessoal. Já está a arder o gajo. Está on fire. Acho que vai ser agora mais esta voltita e ele vai com os porcos. Fuck os porcos, level ups. Yep. Vitória. Bem, pessoal, foi este o gameplay deste jogo fantástico, gratuito para Xbox 360, aqui com a conta Gold. Fiquei em segundo lugar, não está nada mal. Eu acho que fui um grande jogador neste nível. Para a semana teremos mais Games with Gold. Não se esqueçam de subscrever o canal, partilhem nas vossas redes sociais estes vídeos, façam um gostezinho no vídeo, entrem também no Facebook /CCKobe e subscrevam lá a página, é gratuito. E também subscrevam o canal, deixem comentários. E para a semana teremos mais Games with Gold. Até para a semana, pessoal. Fui!